Tudo bem? Eu quero aqui para fazer um convite especial para você. É a semana Toque 5 mais 1, ou seja, são 6 toques, tem um de bônus, que eu vou entregar para vocês de uma forma autêntica a base e os fundamentos do atabaque, tá bom? Você pode utilizar uma conga, pode utilizar uma tumbadora. Mestre, eu não tenho nenhum, nem o outro e nem o outro. E agora, eu fico de fora? Não, eu aprendi no balde. Então, eu deixo a deixa aí para vocês. Porém, essas aulas não vão ficar disponíveis. Essas aulas são do dia 27 ao dia 31. Essas aulas não serão públicas. Essas aulas serão selecionadas. O que você tem que fazer? É, galera, você tem que se cadastrar, deixar o seu melhor e-mail, confirmar lá no e-mail o recebimento da apostila. Pois é, eu tô te entregando algo que é pago gratuitamente. Por que que eu tô fazendo isso, mestre? Eu preciso ajudar os meus irmãos de fé, tá? Por alguns motivos pessoais, né? Eu preciso contribuir para esses irmãos e, por que não, ajudar os camaradas capoeiristas também, sendo que os toques se cruzam sim. Não sei nem se você sabe que o, por exemplo, o toque Congo de Ouro é o toque utilizado no maculelê. Se você não sabia disso, está sabendo agora, mas eu quero te convidar para aprender de fato a base deste, não só este, e dos demais toques. Então, rapidinho foi esse convite. Se inscreva aí, se não se inscrever, você não vai conseguir. Segredo, galera, tô lhe revelando agora. Você vai assistir as aulas e logo em seguida você vai ter uma oportunidade de tirar suas dúvidas comigo pelo Zoom. Porém, tá? Só são 100 pessoas que podem entrar no Zoom. Não sei se vai ser bem menos, se vamos chegar próximo. Como eu disse, eu tenho direcionamento de ensinar os meus irmãos de fé. Se vocês não se cadastrar, não tiver atento, vocês vão perder essa deixa gratuitamente, 100% online. Axé. E vamos para a aula aí do Ijexá invertido. Meu estilo é sol, é água, é lua cheia. É fogo, é terra, é ar, é capita da areia. Axé, camarada, salve lá, mestre Pé de Vento com vocês. Estamos aí da websérie Aprimorando Seu Tocar. No episódio passado eu ensinei o Ijexá. Caso você não tenha visto, está aqui. Lá eu deixei dicas, tá? Para quem não tem um atabaque, uma conga ou uma tumbadora, para que você aprenda no balde. Foi no balde que eu aprendi e deixei até uma demonstração lá, tá bom, gente? Agora nós vamos tocar de uma forma, vou ensinar de uma forma rápida, tá, gente? O Ijexá invertido, o que é utilizado muito nas rodas de capoeira. Então, mais uma vez, repassando por cima, nós temos o centro do atabaque, da tumbadora, da conga, e nós temos a borda, tá? Lembrando que no centro o som é tá, e na borda o som é tum. Tá, gente? Tá e tum. Tá, tum. No Ijexá, nós iniciávamos pelo o tá. E o Ijexá é invertido, nós vamos, é invertido, é o tum. Primeiro, eu vou mostrar para vocês só o pulso do Ijexá invertido, tá bom? É tum, tá, tum. Tum, tá, tum. Tá bom? Borda, centro, borda. Borda, centro, borda. Tum, tá, tum. Borda, centro, borda. Borda, centro, borda. Borda, centro, borda. Tum, tá, tum. Tum, tá, tum. Tum, tá, tum. Tum, tá, tum. No vídeo passado eu mostrei que é os dedos que utiliza a mão e não a palma, tá bom? Tum, tá, tum. Tum, tá, tum. Essa é a base. Mestre, e se eu quiser tocar, né? Tem academias que eu vi, por exemplo, tocando o Ijexá invertido uma angola, mas não com todas as batidas. E aí, ao invés de ser um tum,
ta, tum. Na Angola pode ser tum, ta, tum, ta. Na Angola, tum, ta, vai variar de casa para casa, tá bom? Tum, ta, tum, ta, beleza? O ijexá invertido completo é o tum, tum, ta, tum. Borda, borda, centro, borda. Tum, tum, ta, tum. Um, dois, três, quatro. Tum, tum, ta, tum. Borda, borda, centro, borda. Um, dois, três, quatro. Tum, tum, ta, tum. Tum, tum, ta, tum. Borda, borda, centro, borda. Borda, borda, centro, borda. Tum, tum, ta, tum. Tum, tum, ta, tum. Tum, tum, ta, tum. Tum, tum, ta, tum. Borda, borda, centro, borda. Borda, borda, centro, borda. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Mestre, eu vi uma variação diferente na Angola, né? Ela parece que é completa, mas não é. Então é o tum, tum, ta, borda, borda, centro e para, né? Tum, tum, ta, para. Tum, tum, ta, para. Tum, tum, ta. Um, dois, três. Borda, borda, centro. Tum, tum, ta. Tum, tum, ta. Então, essa é a dica, tá? Pra quem, né, aprendeu o ijexá lá no vídeo passado, eu vou deixar no final também. Muitos grupos de capoeira, muitas academias, muitos quilombos que seja, utiliza o ijexá invertido. Então, mais uma vez, não chega de supetão numa roda fora e já vai entrando, colocando a mão no instrumento. Observa, tá? Os donos da casa, como eles tocam, se é invertido, se é o ijexá, por exemplo. Na minha casa eu toco ijexá, eu não toco invertido. O invertido só utilizo na Angola, tá bom? E observa essa parada para você fazer, né? Não passar vergonha, fazer bonito, tá? Vou fazer umas variações finais, tá bom? Só para brincar mesmo. E desde já, se inscreve nesse canal, deixa o like, tá bom? Ative as notificações e acessem o link da descrição, tá, gente? Vamos nessa? Galera, só lembra, só uma dica, o atabaque, né, conga, tumbadora, por que que eu tô utilizando a tumbadora aqui no caso? Para um melhor som, eu fiz uns testes com atabaque, estão vendo ali? A tumbadora ficou melhor pro vídeo, tá bom? Mas eu gosto muito de utilizar atabaque, não que eu não utilize a tumbadora, lógico que eu utilizo sim. O que que eu quero dizer? Esses instrumentos são complementares ao berimbau, tá? Evitar de tocar acima do timbre do berimbau. Respeitem o berimbau e complementem. Aquele axé, um grande abraço. Olha o link da descrição. Uou!